volta das 365 cachaças. Essa é a de número 202. Já degustei 202 cachaças para essa série, para levar um pouquinho dos aromas e sabores que nós temos pelo Brasil afora. E essa série deu o que falar, eu fiquei um tempo parado mesmo, né? Foram muitas cachaças num período muito curto de tempo para que eu pudesse fazer a série, mas agora eu estou de volta, vou tentar manter uma consistência, uma constância aqui de degustações. Aproveitando também que eu recebi várias cachaças novas aqui para ajudar, inclusive, para fazer a série. São cachaças que foram selecionadas para o ranking da Cúpula da Cachaça e eu tive o prazer e a honra de ser convidado como um dos jurados da segunda fase, que é para selecionar entre 250 cachaças, das melhores cachaças do Brasil, as 50 que vão para a última fase e aí sim vai ter a degustação às cegas. Então, os produtores que passaram para a segunda fase me enviaram para vários outros especialistas as amostras, né? Então, por isso que está aqui nessa garrafinha, essa é uma dessas. E eu falei, cara, vou aproveitar essa série, já experimentei várias outras para poder entregar a lista, porque a lista tem que ser entregue agora até o final de janeiro, de quando deve sair mais ou menos esse vídeo. Então, se você está vendo esse vídeo lá para frente, foi mal, é quando a gente está fazendo. E eu vou aproveitar que eu já degustei, inclusive, para poder selecioná-las, para poder saber se elas vão ou não, enfim, para essa última fase, e vou fazer a série, porque já está degustado, já tem uma planilhinha lá, fica mais fácil. Então vamos lá, essa aqui é a Bocaina lá de Lavras, galera, de Lavras. Então, uma cachaça mineira, desde 1993 fazendo cachaça. Ela é a típica cachaça mineira, tá? Ela é armazenada em cavalho europeu. Quando eu peguei, eu bati, deu pra perceber. Ela tem, assim, um amarelo claro, né? O visual aqui, ela é um amarelo claro. Não chega a ser, né, indo pro palha. Até na taça ela fica mais clara do que na garrafa, né? Eu acho que pode ser até o rótulo, o tamanho da garrafa, deixar ela mais escura. Então, assim, é um cavalho europeu mais antigo, certamente não são novos barris, o que deixa mais suave o amadeirado, mas tem amadeirado no aroma, mas ele pega ainda frutado, pega cana de açúcar, pega umas características interessantes, um pouquinho de especiarias, um pouquinho de floral. Então, assim, é bem interessante, tá? É bem interessante, mas ainda pega um pouco da cana de açúcar, tem sim, o que deixa a cachaça fresca, né? Então vamos lá. Ela é predominantemente doce, galera. Ó, doce, tem uma pegadinha, 40% de teor alcoólico. Ela tem uma certa picância aqui na pontinha da língua. Ela enche toda a língua. É uma delícia, tá? É aquela cachaça. Ela tem DNA de cachaça mineira. Cachaça mineira que tem tradição, que é mais antiga, vamos dizer assim. Você sente aqui no aroma. Parece que você está lá dentro da adeguinha, lá onde eles deixam os barris, né? Ou na área de armazenamento dos barris. Eu que visito aí, já visitei mais de 60 tipos de alambique diferentes. Você parece que você está lá na fazenda quando você está tomando. Isso é muito importante para degustar uma cachaça tradicional, né? Então, assim, né? Às vezes tem cachaças maravilhosas, passam barris e madeiras maravilhosas que vão dar essa nuance e tal, explosão de sabores. Mas algumas vão dar isso, cara. Parece que você tá lá na fazenda degustando essa cachaça. Parece que eu conheço a família que tá fazendo, que eu quero bater um papo com eles, conversar, que eu quero comer um queijinho, inclusive um queijinho curado, um queijinho mais forte. Deve ficar sensacional com essa picância que ela tem. O eletrogosto super agradável, é leve, é tranquilo de beber. Então eu coloquei assim, dei uma nota bem alta para ela, principalmente por essa originalidade dela, por ela ser tipicamente mineira, por ela ter essas raízes, me remeter, parece que eu tô lá na fazenda degustando a cachaça. Ficou aqui entre 8,5 e 9, 8,5, acima de 8, são cachaças que a gente já coloca no conselho que a gente acha excepcionais. Isso aqui, gente, mais uma vez, se você tá vendo essa série a partir de agora, vai lá nos últimos vídeos, já falei isso milhões de vezes, é a minha opinião, não é a opinião da Cachaçaria Nacional ou de qualquer outra pessoa. É, isso aqui é uma biblioteca sensorial imensa que eu já estou aqui na cabeça. De cachaças que eu mais gosto, das cachaças que eu menos gosto, não posso falar isso. Mas quando eu começo a dar notas acima de 8, são cachaças espetaculares. Isso não quer dizer que cachaças abaixo disso também não são boas. Elas são ótimas, elas simplesmente na escala de cachaças que eu mais gosto, das que eu menos gosto, está para trás. Tá um pouco para trás. Então, assim, não degusto e não faço nenhum vídeo de uma cachaça que não está apta a ir para o vídeo. Então, se a sua cachaça, porque eu sei que tem muito produtor
vê esse vídeo, se a sua cachaça já está nesse vídeo, ela já é uma cachaça boa. Se a cachaça tem algum defeito, se ela, né, enfim, ela nem entra nesse vídeo, se porventura o produtor me perguntar, eu posso até falar, olha, eu senti um pouquinho disso, um pouquinho daquilo, não tá muito legal, mas eu nem coloco um vídeo, não faço aqui mexendo, não faço também sacanagem, enfim. Então, tá na série, é ótimo. Essa é uma ótima cachaça, acima de 8 pra mim, são cachaças que eu já guardo no coração, vamos dizer, eu já guardo na memória, tá bom? Então, parabéns, Vulcânio, muito obrigado por ter enviado. Continue aí, firme forte, lá nas, uma ótima região agrícola aí do país, né? E, enfim, tem a Universidade de Harvard lá, que conheço algumas pessoas. Tenho certeza que é feito com muito cuidado, muito carinho mesmo, e tá uma delícia. Parabéns! E é isso. Bem, se você gostou desse vídeo, curta, compartilha, vamos espalhar com tudo que é cachaceiro para todo o Brasil, para todo mundo. É um vídeo mais informativo mesmo. Se você acha que alguém tem que escutar esse vídeo, passe. Se não, só deixa seu joinha aí, gostou, não gostou. Se não gostou também pode deixar aí, deixa uma sugestão, pode deixar várias sugestões, escrever comentários aqui embaixo do vídeo pra gente continuar essa série, pra eu ter vontade e raça pra chegar nas 365 cachaças. Quem sabe chegar nas 1000 cachaças pra você beber antes de morrer. É um objetivo que a galera falou comigo, ó, chegou na 365 e fazer 1000. Mas é isso aí, valeu, muito obrigado e a gente vê no próximo vídeo.